Olá, seja muito bem-vindos ao meu canal e esse é o primeiro vídeo do canal jogando Clash of Clans. Vocês podem ver, o meu CV está level 9. Você vê, ó, level 9. Tá bem fraquinho ainda. Os muros estão todos level 6, quase todos. Os muros. Já tenho uma besta. Tenho as 4 Tesla. E os meus magos level 4 e level 3. Eu vou fazer um ataque agora. Cadê? Ó. O que eu tenho treinado para fazer o ataque? Cadê? Pera aí, tá dando um bug aqui. Tem esse exército criado. Esse tá de reserva, mas é o mesmo que tá aqui no acampamento. O mesmo exército, tá de reserva. Tem dois. Tem um reserva e já tem um lá no acampamento. Vou fazer um ataque. Como eu tenho muito gigante, não tenho corredor, os meus gigantes estão tudo level. Ó. O level dos meus exércitos. Level 4, 4, os bárbaros, arqueiro 4, gigante 4. Como meu gigante está level 4, eu não consigo levar esses muros aqui, ó. Level 6, não leva tão rápido, demora um pouco. Então eu preciso de, no mínimo, achar um oponente com um muro de level 5 para baixo. Aí eu consigo levar na boa o game. Beleza? Vamos lá, vamos procurar a partida. Esse aí é meu clã, não é meu. Não é meu clã, mas eu tô nesse clã aí. Vamos lá. Buscar. O ataque. Será que dá isso aqui? Isso aqui parece que tá bem de boa. Deixa eu ver se tem alguma coisa dentro do castelo ou do clã deles. Para isso eu largo um arqueiro aqui. Bem, não tem ninguém lá. Não há ninguém lá no castelo. Vou deixar os arqueiros. Opa! Eu vou entrar por aqui. Opa! Largar meu dragão aqui. Bem, levei o CV dele. Ainda tem um gigante. O dragão vai morrer. Ganhei duas estrelas. O dragão morreu. Foi fácil. Tem uma P.E.K.K.A com toda a vida ainda.
É que é muito forte. Ela dá dois golpes. Ixi. Uma morreu e tem uma ainda. Mas levei. Você veio e ganhei duas estrelas. Tá bom. Ainda formei um pouquinho. Tá ótimo. Bem, tem mais um exército programado já. Já tá aí, ó. É o mesmo exército. Enquanto isso, já vou treinar o mesmo exército. Demora muito tempo para fazer ele, por causa do dragão e da P.E.K.K.A. O dragão e a P.E.K.K.A. é o que mais demora. Duas P.E.K.K.A. e um dragão é o que mais demora. Demora em média aí uns 20 minutos para concluir. Eu tenho direito a mais um ataque, mas eu vou esperar o Rei Barba curar. Vou esperar. 6 minutinhos aí dá tempo. Tá muito difícil evoluir, ó, as pombas. Porque cada level fica mais caro, uma fortuna. Aí esse layout eu fiz ontem. Eu tava nesse layout aqui, ó. Minha vila toda tava nesse layout aqui. Para esse layout. Eu vi que não estava dando muito certo. É, eu fui lá e criei esse layout aqui. Esse aqui. Como vocês podem ver, eu não tenho nenhum escudo. Desde ontem de madrugada. Ninguém me atacou ainda. Tá sem nenhum escudo. A besta, ó. Besta level 1. Os meus canhões estão praticamente todos level 9, se não me engano. Está level 9. Está level 10. Aqui, level 10. Não, são todos level 9 mesmo. Level 9, level 9, os canhões. Os meus coletores de ouro estão tudo no máximo upado. Tá dando um bug aqui na hora que eu clico, não sei por quê. As minas de ouro, os coletores estão tudo no máximo. Só esse aqui que não. Que eles atualizaram e deram direito a mais um, né? Então esse daqui ele ficou meio atrasado. Mas os demais estão todos level 12, os coletores. Esperar aí. Mais 3 minutos. E o exército é o mesmo. O mesmo do outro. Eu gosto de fazer corredor. Eu tenho corredor, eu tenho o quartaneiro. Eu tenho, olha, o corredor. Mas eu usei muito o. Inclusive, eu acho que até tenho aqui, ó. Ó, no treino rápido, eu gosto de usar esse exército aqui, ó. Posso usar ele. Os 27 corredores, 16 magos. E um bárbaro para se tiver disponível a torre do clã dele, próximo, né? Para despertar, sair o exército dentro da torre do clã. Mas eu gosto desse exército aqui, ó. Dessa tropa.
que leva rápido, elas. Leva muito rápido elas. As torres, os mapas, monteiro, tudo. Mas como vocês podem ver, ó, meu elixir negro tá muito. É muito pouco. Dois exércitos que eu faço já era. Eu tô juntando para evoluir o meu rei bárbaro. Preciso de 12.500 para melhorar ele. Ele é level 1, level 2, level 1 ainda, para evoluir pro level 2. Minhas Tesla puta, são todas level 1, mas eu tenho as 4. Duas aqui. E tem duas aqui embaixo. Vamos assistir um replay enquanto isso? Vamos ver um replay. Vamos ver esse replay aqui, ó. Que a minha defesa. Não, a minha defesa venceu contra uma rainha. É isso, né? É, tá indisponível. Esse daqui, ó. Minha defesa tinha vencido. Foi bem legal. Vamos ver uma perda mesmo. Olha o exército que os caras usou pra derrubar. Ele levou uma estrela. E eu perdi menos 7 de troféu. Vamos assistir. Por onde ele entrou por lá. Você pode ver aquele layout que eu mostrei, o layout antigo. Ó, os magos dele é muito forte. E o Rei Bárbaro dele é level 6. Mas mesmo assim ele não conseguiu levar tudo. Ele ganhou somente uma estrela. Minha besta ataca freneticamente, enlouquecida. Ele congelou ali o meu mago. Que mago dá muito dano. Ele dá dano diário, mago. Ele usou ali pra pular o muro. Mas o meu CV ainda tá inteiro. Muito bom esse layout. Olha, ele usou o terremoto aqui pra tentar derrubar minha besta, e ele vai morrer. Ele levou uma estrela só, veio com os magos, os vizinho e morreu. Farmou pouco. Eu perdi menos 7, ele ganhou 7. Ele deu 55% de dano. Vamos ver se tem outro aqui. Opa. Acertei. Diz que eles eram com Valkyria. Eles levaram tudo. Vamos assistir. Embora meu rebárbaro já curou. Vamos ver isso. Olha, é o mesmo layout. Mas eu não tinha evoluído alguns muros aqui. Então de defesa eu estava um pouco fraco aqui no centro. E o gigante deles é muito forte. Olha como a minha besta demora para matar um gigante, ó. Ó, eles são muito fortes. Ó, eles vão levar a besta rapidinho. Ó. Dois hits de golpe. Eles conseguiram levar a minha besta. E vão levando, ó. Vão levando tudo. Ele ainda não soltou. Ah, já soltou. Já soltou as Valkyrie. Elas estão aqui, ó.
Ó, os vampiros estão aqui. Muito forte esse exército que me atacou. E lá se vai o meu CV. Tá indo embora, vai cair. E caiu. 81% de dano. Meu rei bárbaro tá ali, ó, lutando com as arqueiras, mas morreu também. Foi atordoado. Caiu o castelo do clã. Caiu a última torre. E caiu tudo. Armou bem, olha. Armou bem. E levou 100%. Muito forte. Não, de novo não, volta. Que errado. Vamos lá, vamos para mais um ataque. Vamos ver o que que vai dar. Lembrando que eu preciso de um oponente com um muro leve menos 5 para baixo. Eu consigo pegar pelo menos uma estrela. Pelo menos. O meu gigante, embora seja muito em quantidade, mas eles são muito fracos. Vamos lá, vamos atacar. Tudo certo, vamos atacar. Vou curar e fazer assim, ó. Tá vindo. Olha que sorte. Sorte está a meu favor. Ele tem uma besta, ele tem duas bestas, que pode ser um problema. É, posso ter grandes problemas aqui. Mas vou tentar. Não, não vou tentar nesse aqui. Vou pro próximo. Pode ser que venha um mais fraquinho. Veio um pior. De defesa. Esses muros sem chance. Não levo. Não levo esses muros. Se fosse corredor, sim, live. Com gigante, sem chance também. Os meus gigantes demoram muito tempo para levar um muro desse. Certo que eu poderia usar o que pula, né? O feitiço que pula. Mas mesmo assim. Muito forte a defesa. Também não. Também não. Mas tá, uma hora parece. Espero que apareça. Algum. Não. Talvez pelo muro. Muro dá? Aí eu vejo a defesa. A defesa daqui tá bem fraquinha. Acho que aqui dá, hein? Aqui dá. Vamos lá. Deixa eu puxar esse rei pra cá. Não, peraí. Cadê o castelo? Tá aqui. Não tem nada. Tá vazio. Eu vou puxar esse rei pra cá. Não impactar. Vamos lá, vamos ver se eu consigo levar isso aqui.
ganhar pelo menos uma estrela. Morreu uma peca. Os mapas estão lá acertando o CV, vai levar o CV, vai derrubar, vai derrubar, vai derrubar. Levou. O dragão morreu. Não vou nem soltar o rei. Que é morte. Acerta. Já era. Mas ganhei uma estrela, no mínimo. Isso é. Não tem alguém atirando ainda. Será que ela consegue derrubar? Eu acho que não. Vou soltar o rio aqui. Vou botar ele mesmo depois. Será que nós leva? Eu acho que nós conseguimos pegar, hein? Mais uma estrela? Mais uma estrela, aí sim. Eu ia encerrar, hein? Duas estrelas. Tá fazendo tempo. Acabou. Foi bom, foi ótimo. E conseguiu o bônus das 5 estrelas. Tá ótimo. É isso aí, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, curta, comenta e compartilhe. Até a próxima. Um abraço, até mais.